líder. Prova dos 200 metros borboleta no masculino, você acompanhando ao vivo aqui no Sport TV 2, o troféu Maria Leite de natação. Olha a saia azul imersa do Caio, como já faz a diferença, como ele já toma a frente, só na parte azul imersa, já tomando a frente os primeiros 50 metros. Ele tem uma pernada submersa muito forte, foi essa virada e essa pernada submersa na prova de ontem, no 100 metros borboleta, que acabou rendendo ao Caio aí a medalha de ouro, que foi decisiva na prova. Ele vai tentar mais uma medalha de ouro agora também na prova dos 200 metros borboleta, que é uma prova em que ele é realmente especialista, nadou muito bem ontem os 100 metros borboleta, fala em 100 metros, ele vem aí para os primeiros 100 metros de prova. E puxando o ritmo forte. Passou, né? 25-23. O Caio está realmente em ritmo muito forte. Aí, ó, batendo 54 segundos. É a parcial dos 100 metros do Caio Márcio Almeida. Câmera subaquática pegando a boa parte submersa do Caio Márcio Almeida. Faz uma boa prova também na raia número 6. O Leonardo Fink vem lado a lado com o Leonardo de Deus. É, a briga agora aí é pela segunda colocação, né? Porque a vantagem que o Caio Márcio abriu é muito grande. Já vem para a parcial dos 150 metros, aí a última virada dele. E aí, Pucialdi? Não, olha, 1:24, o parcial dos 150, está em ritmo, quem sabe, aí para chegar próximo do recorde sul-americano. Que é dele, né? De 1:53,92, grande prova do Caio Márcio Almeida. Ele está se sentindo bem, está numa grande fase aí o Caio Márcio. Ontem ele ganhou os 100 metros borboleta nadando muito bem. E ele vem para ganhar com muita facilidade os 200 metros borboleta. Caio Márcio Almeida vem para a medalha de ouro, não vai dar para o recorde sul-americano. 1:55,22. Vitória do Caio Márcio, Leonardo Alves fica em segundo e o Leonardo de Deus fica na terceira colocação. Fechou com 31, esse último 50 ele pesou aí. Dá pra gente ver, olha a respiração ofegante dele. Né? Realmente pesou um pouquinho essa chegada muito forte. Esses primeiros 150 metros ele foram muito fortes. E aí os últimos 50 metros ele cansou um pouquinho. De qualquer maneira ganhou com extrema facilidade. O Leonardo Alves Fim ficou com a prata e o Leonardo de Deus ficou com o bronze.